Eu lembro, família, de onde tudo começou. A gente não tinha praticamente nada. A gente tinha só aquela vontade de fazer acontecer e muito amor em todo o trabalho que a gente executava. Mas a gente nunca imaginou, a gente não tinha pretensão, a gente era muito feliz, mesmo no pouco, e éramos muito gratos a Deus. E hoje, gente, eu tenho só um recado para vocês, assim, quando vocês enfrentarem qualquer dificuldade, lembre que os planos de Deus são muito maiores do que qualquer obstáculo na vida da gente, tá? Às vezes Deus tem planos pra gente que a gente nem imagina. Chegando na nossa casa nova lá. Ai, meu Deus. Quanta emoção, gente. Tô muito feliz. Muito, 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 muito feliz. Pra agradecer a cada um de vocês que tá fazendo parte dessa história, gente. Esse momento é um momento muito feliz pra todo mundo aqui. Eu tenho certeza que eu não tenho nem palavras. Eu espero que esse vídeo sirva de inspiração pra vocês. Porque se você pode sonhar, você pode sim realizar. Gente, eu nunca imaginei morar numa casa assim. Nunca, gente. Nunca, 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 nunca. Mas como eu entreguei a minha vida nas mãos de Deus e os planos dele são sempre muito maiores que os nossos, gente. Hoje eu estou. Olha essa casa. Meu Deus do céu. Sem palavras, sem palavras.